E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Samurai Warriors Orochi 3, né? Quase que eu falei Samurai Warriors, né? Quase que eu errei o nome do jogo, que é isso. Bem-vindos a mais uma gameplay aqui do canal. Eu tô aqui de Ryu Hayabusa, né? Hiro Rasga Blusa, né? Do Ninja Gago. Vambora, mano. Vamos fazer essa missão aqui que a gente tinha que fazer, que é uma secundária. E a gente vai se infiltrar no castelo lá. A gente vai jogar pela perspectiva do ninja, né? Que ajudou a gente nessa missão daqui de cima, de Batalha de Anegawa. Vambora. Sem perder tempo. Passa diálogo inútil. Diálogo inútil, brasileiro não fala inglês. Eu falo, mas o resto do Brasil não fala. Vambora. Tomara que não... Eu acho que vai ser a mesma missão, mas com alguns diálogos diferentes, né? Cadê? Nossa, olha o Brukutu, mano. Olha o cara joga bomba. Meu Deus do céu. Olha o Ryu Hayabusa. Ninja Gago. Caralho, fogo! Tá porra! É um personagem legal, mano. Não é o meu estilo. Eu prefiro os personagens Brukutu. Personagem Brukutu é muito mais legal. Beleza, matamos o cara aqui da porta. Ao Kiyomori, o demônio que fica aqui. Que a gente tem que derrotar. Especial triplo, toma. Nossa, morreu todo mundo. Simbora. Esse personagem do Cinda é muito legal, mano. É a mesma cinemática, provavelmente. Eu vou estar pulando, tá? Não vou estar deixando a mesma cinemática, não. Ah, foda-se, vou deixar, vai. Só porque o Ryu Hayabusa é legal. Nossa, mano. Não consegue pegar o ninja, cara. Aê, abre o portão pros passa pular, pô. Passar, caralho. Cara, conta. Só tem fodicidade nessa cinemática, galera. É uma fodicidade atrás da outra, mano. Esse velho aqui é muito forte, mano. Esse velho dá muito dano. Ele tem a arma mais forte do jogo, se eu não me engano. Por enquanto, a arma dele é a mais forte do jogo. Ele dá muito dano. Beleza, derrotamos o velho aqui. Aí o controle mental sai de todo mundo, que ele controlava a mente de todo mundo. Eu
道を塞いでいた妖術が消えております。この地に満ちる妖力が弱まっているのか。今なら皆を妖術より解放できるはず。 Lotus primária do Rock Lee, mano. Nossa, mano.放っておいては危険です。早く止めましょう。お前の寝ぼけた頭を俺の手で目を覚まさせてやるぜ。ここはどこだ。私は何をしていたの。おお、やっと正気に戻ったかよ。 Bora. Pera, não dá pra passar por aqui não? Agora dá. Vai morrer, capitão. Bora. Essa base é nossa. Fique de olho em Son Goku. Ah, o Rei Macaco tá aqui também. Você está. Especialzão. Vai morrer todo mundo aqui. Vai todo mundo embora. Até que dá uma combinação massa, né, na história, tipo, o Ryu Hayabusa e esses caçadores de demônios são bem legais. Na história do jogo parece que fica legal. Fogo! Esse é um especial que o Ryu tem no jogo Ninja Gaiden, se não me engano. Controlar fogo, essas coisas. Especialzão do velho. Caralho, mano. Morreu. Caralho, mano. Quase que o Yukimura morreu, cara. Quanta porradaria, mano. Quase que o Yukimura Sanada morreu aqui nessa briga. Vambora, vamos subir. Toma, filha da puta. Nossa, tem um bolão de inimigo vindo pelo outro lado ali, mano. Caralho. Morreu. Especial triplo. Especial triplo.
Especial de novo. Toma, toma, toma. Tem que ser assim, mano. Vai, ativa o modo do jogo, vambora. Nossa senhora, pega, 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 pega todo mundo. Derrotamos, cara. Beleza. Cadê o cavalo, mano? Aê, vambora, cavalo. Aê, ó um... Caralho! Eu não sabia que dava pra usar essa habilidade dessa planada. Morreu, otário. Nossa, XP Fever. Isso aqui dá XP pra gente. É tipo XP infinita isso aqui. Upou uma vez, upou outra vez, upou outra vez, upou outra vez. Upa, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Nossa, quando pega o XP Fever. Aí, morreu todo mundo. Vai tomar especial. Morreu o velho. Aê, acabou, mano. Acabamos com o velho. Caguei. Deu tudo certo. Ninguém se machucou. Eu não posso carregar mais item, né? Então, peraí. Tá. E ganhou umas espadas que não vai usar. Dragon Splint. Isso aqui aumenta o tanto de especial. Isso aqui parece ser bom, esse Musou. Ah, não ganhamos wallpapers. Vamos fazer mais uma missão, mano. Cala a boca. A próxima missão acho que eu não vou precisar nenhum pau de bonecos, né? Que vai ser essa daqui, Batalha de Taoshi. Vambora. Que é com Goemon, Hideyoshi Toyotomi e o Madai. Simbora. Aparentemente tem algum demônio escondido que a gente tem que achar. Vambora. Madai, acho que o Madai ele é bom e especial, né? Então eu vou colocar isso aqui nele. Isso aqui nele. Isso aqui. Vamos colocar o de Fênix, que aumenta a defesa. No Toyotomi e Hideyoshi, bota do dragão, que aumenta ataque. Só ataque nele. Esse gordinho aqui. Deixa o gordinho com bastante vida, vai. Arma. A mesma arma, Hideyoshi, a mesma arma. O cara aqui do pincel, a mesma arma. Vambora, mano. Tem nem o que pensar aqui.
aparentemente tem algum demônio escondido aqui que a gente precisa capturar. Ou só não vamos capturar, porque é uma missão secundária. Né? Caralho, botou. Ah, é, a amizade desses personagens aqui, ela é nível alto. Então os personagens têm uns combos que aparecem pra ajudar. Ah, porra, matei todo mundo. Acho que já acabou desse lado aqui, né? Simbora. Vai trigar alguma coisa aqui. Pula. A gente tem que chegar do outro lado do rio, é? Simbora. E aí? Oshi! Saikin made koko ni nani ka ga atta yō da ze. O cara tá atrás de tesouro, mano. Hakubi dasareta tchiu koto ga. Kakusu basho o kaeru tte koto. Sōtou na neuchi mo ni chigai ne. Kokkara o takara o hakoru to shita. Ano toride da na. Yō! Beleza, vamos lá achar o tesouro novo pra guarnição. Simbora. Tá fechado aqui? Ah não, tá aqui, ó. Cadê? Ô, louco! Quem é essa mulher aqui, velho? Ela era uma prisioneira dos demônios? Ela acha que a gente veio resgatar ela. Mas a gente veio atrás de tesouros. ここに魔導竜頭さんが捕まってるのに。ありがとう。はい、さようなら。美人の危機は見過ごせんじゃな。あ、リオール。敵将、撃ち取ったよ。あ、リオール。あ、porra。Cadê meu cavalo? Vem, cavalo! Nossa senhora, o gordão! O gordão em cima do cavalo, velho! Caralho! Tá, não pode. Ah,
Pra gente ganhar isso aqui, os personagens que a gente resgatou não podem ser derrotados. Beleza. Nossa senhora, é muito bom esse personagem aqui. Vamos escalar aqui. Tem uma escada aqui. A gente sobe escada? Não, sai cavalo, porra. Aí, dá pra subir. Olha, subindo a escada, mano. Vai, gordinho, vai, gordinho, vai, gordinho. Toma, vambora. Bora, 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 bora. Vai, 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 gordão, pega todo mundo. Caralho, gordão. Junta geral. それにしても、なんだってあんなところに捕まってたんだ？ ここで捕まえるんだ。 Essa menina é meio doida, né? Ela vai na frente. Caralho, ninja. Vai tomar especial. Especial triplo, duplo. Canhãozão. Caralho, especial de novo, mano. Ligou especial duas vezes já, vambora. Nossa, esse gordo no cavalo, cara, é a coisa mais engraçada. O que eu tenho que fazer ali no meio, mano? A menina ficou lá no meio. Ela vai me seguir? Vou deixar ela lá parada. Se ela me seguir, é capaz dela morrer. Deixa ela lá no meio. Enquanto eu caio na porrada aqui. Toma. Pô, foi pro lado errado, velho. Não era isso não, mano. Vou ter que voltar lá na menina lá. A menina louca. Ah, mano, o trigo especial. Ai. Vambora. Eu não devia ter ativado o especial. Eu tava tentando trocar de boneco. Eu não vi que a barra encheu. Ah, não. Desperdício, mano. Não vai ganhar moedinha nenhuma. Vambora, vamos voltar lá no meio.
Toma, toma nas costas, filha da puta. Eu não sei porque eu não usaria os personagens comigo, sabe? Acho que talvez eles possam morrer, não é? Eu tava aqui pensando. Depois que eu descobri que dá pra ficar com os aliados soltos, lutando do teu lado, não tem mais por que não usar, né? Mas aí eu fiquei me perguntando, e se eles tomarem um especialzão e morrer, tá ligado? Beleza, não tem nenhum tesouro aqui. Agora a gente vai ter que ir pra outra guarnição. Cadê, mano? Cadê o tesouro, porra? Apareceu outra mulher! Ah, não, é um cara! Quem é esse cara, velho? Nossa, mano, mudaram os termos de ponto de vitória agora. Beleza, encheu de demônio no mapa, vambora. Ah, tem que ir pra Escape Zone. Messi. Vambora. Vamos ativar o especial aqui, mano. Pegar uns bichos no caminho. Deu pra farmar um cadinho aqui. Deu pra farmar um pouco. Mano, do nada. Já tem inimigo aqui. Da porra, ele vai matar a menina. Oi, oi. O macaco de novo, mano. O Shio-sama. Nande? Como é que é o jutsu? Os caras estão seguindo a gente. Aê, morreu. Cadê o cavalo? Vem, cavalo, vem que eu quebrar sua coluna, filha da puta. Aí, vambora. Essa menina é louca, mano. Goemon-san もやるもんだ。
宝の恨みは深いぜ。お前をぶん殴らにゃ気が済まねえ。こいつと戦うのも何度目じゃ。思うのいいんじゃろ。その勢いで前進せよ。殴りだぜ。Não pega uma... Ah, não pegou o macaco especial, mano. Se tivesse pego o macaco... Aê, acabou, mano. Derrotamos o macaco, com essa menina louca aí. Sono 3 人は音もかい? 思い出さないか?俺たちが旅した。うん、あの旅は楽しかったよね。あの時は悟空も。隙あり。あ、ほら悟空、待ちなさい。わい。敵将、打ち取ったり。OK。Então basicamente o macaco fugiu. O macaco nunca vai ser pego, né? Ah lá, mano, os 3 Deviloid. 4 Deviloid. Aê! Caralho, mano. A gente veio atrás de tesouro e encontrou amizade, galera. Olha só que mensagem boa. Aê! Pronto, olha lá. Poder da amizade, galera. Viemos atrás de dinheiro, encontramos pessoas. É isso, não tem mais missão pra fazer não. Vamos olhar aqui. Uma missão. Nenhuma missão. Bom, é isso, galera. Vamos encerrar por aqui. E muito obrigado por terem assistido, mano. Esse foi Warriors Orochi 3. E falou.